She got the brown eyes, caramel thighs, long hair, no wedding ring. Hey, I saw you looking from across the way, and now I really wanna know your name. She got the white dress, but when she's wearing less, man, you know that she drives me crazy. The brown eyes, beautiful smile, you know I love watching you do your thing. I love her hips, curves, lips say the words. Te amo mami, I kiss her. This love is like a dream. So join me in this bed that I'm in. Push up on me and sweat, darling. So I'm gonna put my time in. I won't stop until the angels sing. Jump in that water, be free. Come south of the border with me. Jump in that water, be free. Come south. Estamos aqui na cidade, na fazenda. Ai, gente, é uma fazendinha, um sítio. Cachoeira 1. Ali tá uma igrejinha bem antiga, ali em cima disso é 1851. E aqui é o caminho que a gente fez. Ali tem algumas bicicletas. O pessoal tá reunido ali pro café. E esse lugar é bonitinho, eu gosto. A paz que isso aqui passa, o clima me faz voltar à infância e ver que... Ai, que saudade. Deixa eu mostrar aqui pra vocês uma casinha. E tá a casinha, ali tá o famoso barracão, onde tem um feijão tropeiro maravilhoso. E a gente tá indo em direção à cachoeira agora. Você vê que as casinhas são bem simples, mas é tão bonitinha. Eu adoro tudo isso. Vamos lá. Vamos seguindo em frente. O pessoal ali. Já tô escutando o sonzinho da cachoeira. Que maravilha! Geralmente as pessoas vêm aqui no domingo e ficam um bom tempo. On the lips and the curves, need the whips and the furs and the diamonds I prefer. In my closet, his and hers. Ayy, he want the little mama cedar margarita. I think the egg got a little jungle fever. Ayy, you want more than something boring. Legs up and tongue out, Michael Jordan. Go exploring, something foreign. Bust it open, rainforest if you pouring. Yeah, kiss me like you need me, rub me like a genie. Pull up to my spot in Lamborghini, cause you gotta see me, never leave me. You got a girl that could finally do it all. Drop an album, drop a baby, but I never drop the ball. Estão pedalando e eu também. É pequenino. Vamos lá. Senhor, te agradecemos, Jesus, por tudo. Te agradecemos, Jesus querido, por esse dia maravilhoso que nos concedesse. Pela nossa saúde, te louvamos, nos dá um dia de paz, de tranquilidade, Senhor. E no... Gente, a gente está retornando agora. Tem uma caminhadinha pela frente. Gente, é isso. Caso você pense em vir fazer pra cachoeira, sempre bem acompanhada, porque é um pouquinho esquisito. Esquisito quer dizer sem ninguém, meio deserto. E aqui tem uma ladeirinha pela frente. Não sei se consigo subir não. Deixa eu ver. A gente está terminando o passeio agora. Olha que tá Olha que sentido foi esse pessoal sair de casa cedo hoje. Jump in that water, be free. Come south of the border with me.
come south of the border with me. Beleza.